todo mundo, do tipo, levanta, toma o seu café, depois almoça. Às vezes os nossos hábitos, eu não gosto de comer. Eu tenho, por exemplo, uma pessoa que vem aqui que diz assim que a filha dela não come. Aí eu falei, não, como assim a sua filha não come? Minha filha só come bolacha, se não é? E quando ela era criança, a Glória, não sei se vocês conhecem a Glória. A Glória tem uma filha dela que ela não come. Eu falei, não, outro dia eu falei, não, vamos, senta aí, vamos conversar, Glória. Ela não toma leite. Olha só, minha gente. Não come carne. Detesta carne. Não come feijão. Não come pão. Eu falei, não, o que ela come? Ela come arroz e bolacha. Eu falei, nossa, mas como que é isso? Ela tem 17 anos. Se não é, a pele dela é bem branquinha. Ou seja, e ela já quis começar a trabalhar. Ela com 15 anos fez um curso rápido pelo YouTube. Já fala inglês. Quer dizer, e ela fala assim, ela é meio estranha, se não é? É, eu acho que é meio estranha mesmo. Nós estamos vivendo com pessoas de hábitos e costumes cada vez mais estranhos. Estranho para nós. Por exemplo, hoje tem muita gente que não come carne. Tem pessoas, como chama? Pessoa que não come carne é vegetariana, né? E tem aquele que a minha filha é vegano, que come broto de bambu, é um negócio meio louco. Mas fazer o quê? A pessoa não come. É assim. Então, aí que tá. Mas outro dia o que eu falei, né? O que mata o homem não é o que entra pela boca, mas é o que sai. Só que os alimentos, eu concordo plenamente, tem vibração, tem frequência. E quando você vai, vamos dizer, aumentando a tua frequência, os teus hábitos e costumes também vão mudando, né? Mas nós fazemos parte de uma humanidade, a nossa característica morfológica também, né? Nos identificam terrenos e nosso grau de consciência também. Portanto, somos todos humanos do planeta Terra, iguais na linha do progresso evolutivo.